Olá, sou Bob Stern. Meus parabéns. Gastem direito. Aproveitem. Oi, Jimmy. Qual é o seu jogo? Eu vou de 5 cartas. Senhor Kumanev, com todo o respeito, eu já disse não. Mas isso é inaceitável. Relaxe, tome um drink. Acho que deveria reconsiderar. Este cassino é meu e eu não preciso da sua ajuda. Precisou de minha ajuda para chegar aqui. Agora que conseguiu o que queria, acha que pode me dar as costas. Está ameaçando minha filha. Uma garotinha tão linda. Seria uma pena se sofresse um acidente. Tô fora daqui! Vambora, vambora. Vambora, Jess, vamos lá, vamos lá. Vambora, vambora, vambora. Solte. Vambora. Jack, é o Bob. O que houve? Lembra que me disse para te ligar se precisasse de um amigo? Estou precisando. Distribuição Flash Star. Versão brasileira, dupla vídeo, São Paulo. A gente não pode se livrar deles. E qual o motivo? Por vadiagem no cassino? Eu não aguento mais. Deixa isso. A 4 está com defeito no painel. Presta atenção. Se nós cedermos, eles vão querer tudo. Não me interessa o cassino. Eu quero sair. É isso que você quer? Errou feio. Só tem um as na mesa. Jack. Devlin. Cabeludo. Zarolho. Quando saíram da cadeia? Não devia estar aqui. Verdade? Quem disse isso? Senhor Kumanev. Estão trabalhando para esse traste? Me diga uma coisa. Estão em plena forma? Jack. É bom te ver. Oi. Obrigado por vir. De nada, Bob. Lembra da Nick, não? Oi, Jack. Oi. Tudo bem? Casey, lembra do tio Jack? Lembro. Oi, tio Jack. Casey. Deus, você cresceu. O que aconteceu? Me ensina aquela coisa que faz com as cartas. É claro. Talvez mais tarde, tá bom? Nós temos que conversar agora. Tá bom. Prometo mostrar depois, tá? DKI, ela tem 165. Eu não sei a quem ela puxou. Ela já sabe jogar cartas.
É como uma esponja, sabe? Ah, isso pode ser útil. O que houve com o Kamenev? Ele quer entrar nos meus negócios. Eu já disse não, mas ele não me ouve. É, mas como se meteu com ele? Jack, isso aqui é um cassino. Eu não sou um anjo, eu tenho um passado. Mas ele está atrás da minha garotinha e isso eu não admito. Ela é o nosso mundo, Jack. Temos que tirá-la daqui. Não se preocupe. Obrigado. Aí eu aposto no cavalo e ele chegou tão atrasado que pagaram 1,5 para o jockey. Para Boom. Onde você ouviu essa piada? Espera, tem outra. O que é branco e preto e vermelho por tudo? Acho que não sei. Uma freira no liquidificador. Ah, que horror. Onde aprende essas coisas? No programa de televisão. Esse é o Max. Prazer em conhecê-lo, Max. Papai falou que você é o único homem que ele confiaria no problema. Papai conta que já fugiu com você e que não há apoio melhor em um tiroteio. É verdade? Muito bem, Case. Eu vou olhar a casa, ver se está tudo trancado. Não esquenta. Tem um guarda na frente e outro circulando. Então, acho que estou sem trabalho, não é? Eu vou pegar leite para mim. Eu vou lá em cima, eu volto já. Tá bom. Larga a arma ou ela morre. Solta a menina. Larga a arma. Solta ela. Eu mandei largar. Não se preocupe, Casey. Você tem leite. Larga a arma. Isso é sério. Thank you.
Tio Jack? Tio Jack, o que aconteceu? Eu não posso ver. Tio Jack? Vai, me carrega no seu ombro. Vamos. Casey, nos tire daqui. Onde é a porta? À direita. À direita. À direita. Tá. Espera, espera. Vem vindo alguém. Vem à esquerda. Vamos sair pelos fundos. Hã? Isso. Esquerda. Espera, cuidado com a porta. Não, à direita. Vai reto. Tá. Espera, para, para. Vai para a esquerda. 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 Vira à esquerda. Esquerda. Espera, parede, parede. Vira à direita. Direita, não, não. Cuidado. À direita. À direita ou reto? Espera, para. À esquerda do seu lado. Cuidado, em frente. Pra direita, direita. Vai pra direita. No chão. Casey! Oi, mãe. Querida. Tudo bem com você? Tem razão, pai. Não há apoio melhor em um tiroteio. Ei, venha dar uma olhada. Querida, tudo bem? Jack. Jack. Sim, senhor. Você está bem? Eu estou bem. E a Casey? Tudo bem. Tudo bem com ela. Algumas cápsulas. Ela está viva por sua causa. Bom, porque eu vou precisar da ajuda dela quando eu for atrás dos outros. Você disse ao telefone que tinha problemas com o Percodan. Estou sem tomar há 35... 36 dias. Ah, isso é ótimo. Estava tomando devido aos ferimentos que teve em Atlantic City? É, principalmente na perna. E a perna não o incomoda mais? De vez em quando. Ah, ótimo. Parece que houve progresso. Se importa que eu fume ou é um desses fanáticos antitabagistas? É. O corpo é seu. É só um charuto? Como fez isso? Sou bom com as mãos. Tenho certeza que é. Há quanto tempo faz esse trabalho de guarda-costa? Há 2 anos. Desde que os federais dispensaram meus serviços. É um modo de ganhar dinheiro fazendo o que eu sei. E por que está aqui? Sua blusa.
É branca? É. Se aproxime. Por favor. Em Atlantic City, depois que fui atingido por uma luz branca, eu fui para um túnel. Uma experiência de morte. Isso é muito comum. Mas agora... quando eu vejo o branco... Calma. Tudo bem? Você perde o controle quando vê a cor branca? Eu nunca passei por nada parecido em minha vida. Jack, já ouviu falar de fobia? Como medo de altura, claustrofobia? Claro, mas... da cor branca? Fobias de cor são, na verdade, muito comuns, tanto quanto as outras. Eu nunca tive medo na minha vida. Não é que tenha medo que a cor branca vá feri-lo ou matá-lo. Mas tem medo de alguma coisa que o branco representa. Eu acho que não entendi. Certo. Por exemplo, uma pessoa que tenha fobias por facas não significa que tenha medo que todas as facas que veja vão cortá-la. Deve ter medo de perder o controle e cortar uma pessoa. Certo. A cor branca representa alguma coisa ao seu subconsciente que contém medo. Agora, vamos cuidar disso passo a passo. A boa notícia é que a maioria das fobias tem cura. E o que eu faço por enquanto? Fique com os óculos e continue as consultas. Te vejo em 2 dias. É lindo. Bem, olha lá. Ela chegou. Siga, por favor, na foto. Você está preparada para o último? Querido, vai buscar mais champanhe, por favor. Claro. Dorothy? O que houve? Thank you.
tá tudo bem. Muito bem, gente. Vamos andando. Vamos, vamos. Muito bem, muito bem. Eu quero mais blush. Ela sua muito com muita luz. Ótimo. Quanto tempo ela vai desfilar? São 6 modelos, meia hora. Você disse que o local estava seguro. Recebemos mais um. Entregue por um mensageiro. E quanto ao serviço de mensagens? O cara veio, pagou em dinheiro, sem endereço nem impressões. Ela precisa saber. De jeito nenhum. É a estreia dela em Nova York. O comunicado do Ventini é na sexta. Eu não quero assustá-la. E também não vai querer que ela morra. O cara é um psicopata. É por isso que eu te contratei. Olha, fechamos o perímetro. É um local difícil. O risco é mínimo. Eu estou dizendo que é muito arriscado. Vamos, meu amor, hora de mandar ver. O melhor café colombiano feito por um ser humano na história da cidade de Nova York, feito especialmente para você, meu amigo. Aqui está. Obrigado, Thomas. Alô? Alguém quer ver o Jack? Quem é? É uma jovem adorável. Ah, pois então manda ela subir. Espera aí, ela está de branco? É brincadeira, tudo bem, mande subir.
Senhor Jack Devlin? Sim. Tio Jack. Casey. É bom te ver de novo. Casey. Ei, o que foi, querida? Meu nome é Mark Smoot. Eu estou aqui a pedido de Bob Stern. Sou advogado dele. Temos um assunto sério para tratar. E o que é? Seria bem melhor em particular. Sim. Ei, Casey. Eu quero que conheça meu amigo pirata. Ele só tem um olho. Casey? Max, apresento Thomas, o pirata. Muito prazer. Oi. Tudo bem, venha comigo. Você não está parecendo pirata. É, parecer não quer dizer nada. São as coisas horríveis que fazemos. É o que faz o pirata. Como foi o acidente? O acidente foi há uma semana. Eu sei que não serve de consolo, mas... nem Bob ou Nick sofreram. Foi imediato. Casey se animou bastante quando soube que nós vínhamos para cá. Contou tudo sobre você. E como ela reagiu? Bem, senhor, eu diria que muito bem. Acho que não tenho escolha, não é? É o que Bob queria. E pelo que Casey me contou, tenho certeza que será um ótimo pai. Então, o que devemos fazer? Você quer jogar comigo? Xadrez, talvez? Eu te aviso. Eu levo isso muito a sério. Hein? Xadrez? Não quero fazer nada. Ora... sabia que eu sou perito nisso também, em fazer nada? Mas aí como é que vamos determinar o vencedor, se ficarmos só aqui sentados e... Ei, Casey. O que achou da minha casa? É legal. É legal? É horrível. Sabia que eu tenho uma TV a cabo? E Thomas vai cozinhar para você. Não, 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 não. Eu não cozinho. Eu crio. E assim que experimentar, o que eu crio nunca vai nos deixar. Nunca. Eu prometo. Eco 25 para a base. Estamos no telhado. O pacote está na caixa. Entendido, Eco. O perímetro está seguro. Não. Eles insistem para que ela vá. É, eu sei, eu sei. Aparentemente. Pessoal, é uma espécie de segurança. Atenção. Estamos mudando a frequência a cada 12 horas e também a identificação. Sim, esta sim, moça está prestes a receber um contrato de 6 milhões de dólares, pessoal. Não esqueçam. Clientes mortos não pagam. Ah, eles cuidam de tudo. É, porque 10 mil por dia por 25 homens, eles têm que ser ótimos. É, isso mesmo. Donald Trago foi do serviço secreto de George Bush. Fez a última turnê do Michael Jackson. Quem? Cinder? Ah, tá brincando. Ela é uma rocha. É, ela adora a atenção. Ensaio esta tarde. Tá, faremos o comunicado. Tchau. Malditos clientes. Por que mentiu para eles? É uma agência de propaganda, querida. Eles esperam que eu minta. Ai, olha, gata, eu também estou aqui. Hein? Temos homens por todo lado lá fora. É ótimo, mas por que não contou à polícia sobre os bilhetes e os telefonemas? Ah, e ter todos os tabloides sangrentos no saguão? Não, muito obrigado. O que a imprensa sabe é que havia um maluco no desfile. Só queria que tivesse terminado. Dá para ficar calma?
Depois de sexta, vai estar no Concorde para Paris. E esse maluco vai ficar aqui a ver navios. É isso aí. A polícia não achou o projétil. Desintegrou. Esse cara é profissional. Talvez tenha tido acesso a equipamento profissional. Acho que deve cancelar o ensaio até que possamos revistar os prédios vizinhos. Cancelar o desfile não é exatamente uma opção. Temos uma equipe de reconhecimento lá embaixo desde as 10h30. Reconhecimento, como fez outro dia. Pelo que sei, esse cara pode acertar a 10 quarteirões. Como vai se assegurar disso? Agora você sempre usa óculos? Uso mais durante o dia. Eu não durmo com ele. Vai, pega uma carta. Agora assina. A cor branca faz você se sentir mal? É, se chama fobia. Põe de volta. Bem, agora eu vou fazer a sua carta aparecer na minha carteira. Se não aparecer, esse dinheiro é seu. Eu só penso coisas boas quando vejo branco, como nuvens. Nuvens bem fofinhas, coelhinhos. A pipoca também é branca, não é? E tem o açúcar. Ou neve. Ou anjos. Ou paraíso. Eu também sinto falta deles. Vai ver o branco de novo, tio Jack. Eu vou te ajudar. Tá certo. Fechado. Beleza, então. Pronta para ver? Aham. Veja. Agora sua carta está na minha carteira. Desculpe, tio Jack. Espere aí. Eu disse na minha carteira. É. Vamos dar uma olhada aqui. O que é isso? Ei, como fez isso? Mágica. Alô? Oi, Jack. Tim. Vamos almoçar? Como foi o trabalho de babá, chefe? É, muito chato. Perdeu a graça depois que você saiu. Quanto tempo durou com você? Um mês depois que deixamos os federais? Acho que foram 2 semanas. Sente falta de ser federal? É, passamos mais tempo lutando com a burocracia do que lutando com os criminosos, lembra? Dizia que era para aguentar. É, mas as coisas mudam, Jack. Não precisava sair porque eu saí. Quem disse isso? Eu saí porque estava cansado de ir comprar massa às 2 horas da manhã. É. Então, qual é o caso? O nome é Cinder James. Um caça-talentos da elite descobriu servindo mesas em Little Rock. Essa moça acabou de assinar um contrato de 6 milhões de dólares com a joalheria Ventini. Ela faz meu tipo. Alguém está tentando cancelar o contrato e está usando munição pesada. Quem está nessa? Don Traggle. Eu sei, eu sei. Ventini ficou impressionado com ele. Fica esperto, hein? Agentes secretos são mimados. Turno a cada 3 horas, comida da Casa Branca, fotos autografadas da primeira dama. É por isso que estou aqui. Esse atirador age como um profissional. Traggle está se achando um gênio. Não quer entrar nessa comigo? Eu sou um novo pai. De uma garotinha linda de 1,5 metros e 40 quilos. Tenho que achar um dentista, comprar um beliche e levar para a escola, conhecer as crianças e contratar uma professora de piano. Uma agenda cheia. Boa sorte, Jack. Não há nada mais difícil do que ser um bom pai. É. É. Obrigado. Até mais.
Vamos? Um momento. Eu quero usar uma substituta no ensaio. Ah, não, me desculpe, mas Ventina insistiu na Cinder. Eles precisam de provas para a grana sair antes de sexta. Vem cá, Stante. Só um minuto. Esse clube tem janelas muito grandes. Se colocá-la numa posição fixa por mais de uma hora, escreverá o nome dela na bala. É, mas ele disse que garantiria isso. Você disse o quê? Todos os prédios à distância foram trancados. Temos 6 unidades da polícia de Nova York. Você conseguiu o trabalho. Mas vamos esclarecer uma coisa. Essa é minha companhia. É também o maior contrato que já teve. Não contrataram a Prototel. Contrataram a mim. Relaxa. Ótimo. Se ela morrer, você também morre. Aplique 1000 miligramas de ampicilina para o Sr. Hastings, agora. Sim, senhor. Desculpe, não permitimos visitas. Quero ver Jack Hastings. Tenente? Tudo bem, ele pode entrar. Oi, Trainer, como vai? Tudo bem. Lamento pelo seu amigo. Temos 2 mortos no apartamento de onde esse cara deu o primeiro tiro. Se é o mesmo cara. Eu vim ver o Tim. Se você diz. Palmer, enfermeiro. Vai. Quando ele deixou os federais, ele pensou em abrir seu próprio negócio. Ele iria proteger as pessoas. Connie, ouça. Não escuta, isso é tudo que ele tem agora, Jack. A empresa. Você entende? Ele confia em você, Jack. Eu sei, mas agora estou aposentado. Se essa moça morrer, a empresa já era. É isso que quer que aconteça com ele? Connie, Tim veio falar comigo.
É difícil de explicar, mas eu estou com um problema de visão agora. Eu não me sinto preparado. Ei, Devlin, o que está fazendo aqui? Isso não é da sua conta. Eu estou cuidando disso. A pergunta é, o que você faz aqui? Tenho alguns negócios com Hastings. O quê? Só preciso da assinatura dele. O médico disse que ele estava semiconsciente. O que aconteceu? O soro saiu. Potássio. Isso teria matado ele. Chame o Trini, ele precisa de mais proteção. Sim, senhor. Tá, eu topo. Percodan. Drogas matam, não sabia disso? Pode andar? Não, não consigo andar. Bom.
licença, vai. Eu quero deixar uma coisa clara, senhor. Devlin. Jack Devlin. Tá. Não pense que pode entrar sem avisar quando bem entender. Pelo que me consta, você é contratado para me ajudar. É pago para fazer o que eu mandar. Mesmo? Meu amigo leva a bala que era para você. E é você quem está pagando? Como ele está? Está em coma. Só vim aqui para terminar o trabalho dele. Eu lamento muito. Não precisa lamentar. Nesse negócio, estamos preparados para levar uma bala. Só espero que não tenha sido à toa. É. Preste atenção, Cinder. Nós temos que trabalhar juntos. Eu farei meu trabalho, mas você tem que se cuidar. Entendeu? Tá bom. Já pegou suas coisas? Já, eu acho que sim. Ótimo. Vamos mudar. Agora, nosso próximo plano. Dom, por favor, nos dá uns minutos? Claro. Vamos vasculhar a área. Então é verdade que não está recebendo por isso? Problemas. Fica parada. Vértebra lombar, não? Braços para cima, palmas tocando a parede. O que é isso? Confie em mim, vai gostar. Oh, não é um problema de disco. Fique eu quieta. Tenho... Quieta. Tá. O que está fazendo? Procurando o seu centro. Tá. Agora respire fundo. Segure... 3, 2, 1. A dor passou. Só por uma hora. Mas aí eu volto. Tem que sair agora? Olha, há duas maneiras de se guardar. Você se esconde numa caixa como essa e espera vir a ameaça. Ou você sai, acha e enfrenta. Eu tenho personalidade tipo A. Odeio esperar. Alô? Querido, estou mal. Eu preciso do meu remédio. Ah, nem pensar, gata. A gente já falou sobre isso. Só até sexta. Pra onde ele te levou, hein? Pra um motel em Dobbs Ferry, Hillcrest, Bangalô 6. Eu já estou indo. Uma hora atrás.
quando disse que viria para casa, isso era uma bela vitela assada. Agora é só proteína no prato. Buon appetito. Desculpe, Thomas. Eu estava falando com Trini. Esse cara atira à distância de um quarteirão. Uhum. A bala entrou numa janela de meia polegada. Uhum. Até um vaso. Penetrou 2 polegadas na parede e desapareceu. Para ter tanta força, deve ter sido uma HK. Uhum. Ou talvez o projeto estava esculpido em gelo. Eu quero falar com alguns amigos seus da gangue Baader-Meinhof e descobrir quem as usa. Meus amigos, se eu conseguir, se tiverem telefone... Se pegar meu espaço, te meto o braço. Bem-vindo à pequena Itália, não é lindo? É. Thomas disse que ele preferiria estar comendo areia em Marrocos. É verdade. Bom? Ótimo. O que está fazendo? Eu tenho que sair. Ah! Esqueceu? Não é mais sozinho que você mora. Ei, Casey. Me desculpe. É que eu ainda sou meio novo nessa coisa de tio, sabe? E um amigo meu se feriu esta tarde. E ele precisa muito de minha ajuda. Não vai se ferir. Vai, tio Jack. Sim, residência de Devlin. Está sim. Para você, figurão. Sim? Jack? É a doutora Stein. Meia hora atrasado para a sessão. Ainda virá? Não, eu sinto muito. Aconteceu uma coisa. Uma coisa boa, espero. Nem tanto. Um amigo meu me pediu para fazer um trabalho. Que tipo de trabalho? Proteção. Cinder James, a top model. Parece perigoso. Está preparado? Precisa da minha ajuda. É, eu compreendo isso, mas... Jack, você precisa entender que... seu óculos é a única proteção que você tem das cores brancas aí de fora. Agradeço o voto de confiança. Tenha cuidado. Tá. Essa é legal. Vou te contar outra. Ei, Thomas. Por que não manda para ela uma dúzia... de alguma coisa? Orquídeas. Muitas mulheres adoram. Orquídeas? 2 dúzias de orquídeas. Uhum. Por que não compra logo uma Mercedes e acaba com isso? Ah, qual é, Thomas? Ah, tudo bem. Sei. 2 dúzias. Vou ao banco e compraremos as orquídeas. Casey, eu não vou demorar muito, tá bom? Uhum. Faremos alguma coisa quando eu voltar, tá? Tá. Tá. Um homem veio minutos atrás e deixou isto. Obrigado. Vista isso. Tá falando sério? O que é isso? Ela teve uma visita. Descobriram. Você. Pegue um sapato e um vestido. E é bom usar um colete à prova de bala. Você é a isca. Preciso me depilar? Agora sabe por que ganhamos tanto. Presta atenção. É uma formação de 3 carros. Cinder irá com Chase e eu, e ele vai achar que está com Strash. Você vai na frente. Se houver algum tiro, você passa com a limusine e se manda. E nos encontramos no estacionamento. Vamos. Muito bem, vamos lá. Aí, vamos.
Se abaixe.
Está procurando por isso? Hã? Você é uma vergonha! O que houve com seus olhos, Jack? Hã? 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 É isso, não é? É. A cor branca, não é? Tem medo da cor branca? Eu não suporto leite. Acha isso engraçado? Acha engraçado? Acha que vai proteger Cindy de mim? Você nem se esforça para entendê-la. Eu protejo ela, não você! Você nunca viu ela com dor. Ela não aguenta. Não foi o que eu vi. Como pode protegê-la de mim? Se tudo que eu quero é amá-la. Ah, atrás dele! Não, por ali, por ali! Corre, corre! Vai, vai, vai! O que aconteceu com você? Eu estava nadando. Obrigada por me ajudar. Se cuide. Boa noite. Ai. Veio conseguir mais isso? O endereço está no rótulo. Seu doutor bonzinho devia ter mais cuidado. Vou dizer isso a ele. Começa com calafrios, depois vem os tremores. Eu sei o que você está passando. Eu também já fui usuário. É uma droga poderosa, mas que não vale a sua vida. Guarde isso para alguém que queira ouvir. Se eu te achei, seu amigo com um rifle vai achar. Tá legal, eu me arrisco. Tá bom. Fique à vontade. Toma bastante dessa porcaria e quando a bala de seu amigo atravessar a sua cabeça, nem vai reparar. Tudo bem, Cinder. Me dá isso aí. E cadê o resto? Não sei do que está falando. Você é viciada, vai embora para Paris. Deve ter pedido um pouco mais. Não tenho que aguentar isso. Não tem, não. Mas é do meu jeito ou nada feito. Sabe, você é um estraga-prazer. É, pense bem. Se alguém tivesse feito isso com o Elvis, ele ainda estaria fazendo shows em Las Vegas. Deus, quanto costuma tomar? 325. Quatro por dia. Isso que é determinação. É o Jack. Pode vir à minha casa?
Meu Deus, o que aconteceu? Quem é? A modelo? A doutora Stern já vem. Ela parece mal. Agora aqui. Vamos cobri-la. Vamos lá. Pronto. Isso. Tudo bem. Esse é meu amigo Thomas. Olá. Está em boas mãos agora. Vai ficar bem, né? É sua namorada, tio Jack? Não. Ela está muito doente. Você vai ficar bem. Esse é o Max. Esse é a Casey. Oi, Casey. Dr. Stein? Sim, e o incêndio? Doutora, é aqui. É bom que seja importante. Obrigado por vir. É aqui. É sua namorada, tio Jack? Não, querida, sou a médica dele. Você deve ser a Casey. Aham, prazer conhecê-la. O prazer é meu. E isso, Jack, é parte do trabalho que faz? Ela está viciada em Percodan a 325,4 por dia. Pode ajudá-la? Posso, mas antes preciso tirar a roupa dela e colocá-la na cama. Casey, você me ajuda? Sim. Acho que podemos cuidar disso. Então, por que vocês não fazem alguma coisa de útil e colocam água para ferver? E eu não gosto nada de ser dispensado. Agradeço por vir, doutor. Foi um prazer e pode me chamar de Rachel. A propósito, eu estava num encontro no Lutece, então eu vou cobrar por essa chamada. Com certeza. Obrigada pelas flores. O que eu fazia antes de você vir? Provavelmente deixava loucas as mulheres. Registro de pessoas. Cinder James. Novembro de 1995. Mudou o nome de Cinder Games para Cinder James. Me fale do Jack. O pai dele era jogador. Tinha uma memória fotográfica. Foi um dos primeiros jogadores em Las Vegas. E a mãe? Ah, a mãe dele. Bom, proclama de casamento. Junho de 1993. Ai, que horror. Não, Rory Gaines casa com Cinder James. Não sabia tocar nada. E depois disso, Jack e o pai dele pegaram a estrada. Em um Cadillac branco, 1962. Iam de cidade a cidade, sabe? Porque ele sempre ganhava. Tinha crédito em todos os cassinos, em Atlantic City, até nas Bahamas. Mas quando a casa queria trapacear, o pai dele tinha um sinal. Ele acendia o isqueiro uma, duas vezes. E esse era o sinal para Jack deixar o Cadillac preparado. Uma noite, este isqueiro não acendeu. Então, Jack perdeu o sinal. O que aconteceu? Alguns mafiosos o pegaram antes de sair. Acharam o corpo dele no deserto. Ah, que coisa horrível. E depois que enterrou o pai e pagou todos os devedores, tudo o que restou foi esse isqueiro. Um velho Zippo. E como ele chegou em Nova York? Tragédia leva a rainha da beleza. A avó estava aqui. Ele veio morar com ela. Uma mulher muito boa. Ela fazia limpeza. Foi ela que deu uma regra para ele. E ele vive com ela. E qual é? Demora para fazer uma promessa. Mas ele logo cumpre. É da DMV? Meu nome é Rory Gaines e eu estou aqui numa loja de aluguel de carros em Nova York. Sabe como as pessoas em Nova York são hostis?
Ah, eu sei. Eu sei. Enfim, alguém roubou minha carteira e eu perdi minha carteira de motorista. Então, eu queria saber se podia me mandar uma cópia para eu poder alugar um carro e ir até a delegacia fazer um BO. Você é muito gentil. Eu só queria estar em casa. Descobriu alguma coisa sobre a bala? Sim. Parece um CD, um mecanismo de desintegração controlado. Isso explode no impacto. É impossível descobrir a origem. Então quem os faz? Meu amigo. Bom, um amigo da Bader. Conseguiu contactar? É, você não faz ideia. Nem pergunte. Me disseram que existe um sujeito em Long Island. O nome dele é Guide Sino. Este homem aparentemente é um perito em armas e tecnologia. E se pagarem bem, ele até ensina. Bom, se é quem eu penso, ele tem muito dinheiro. É? Onde você vai? É muito tarde, tem que dormir. Eu não posso. Esse cara espirrou leite em mim. Cinder. Temos que conversar. Por quê? O que houve? Está me escondendo algumas coisas. Não, não é verdade. Eu verifiquei sua conta bancária. Você tem dinheiro guardado em Arkansas, milhões de dólares. É para minha irmã. Está morta. Morreu num acidente de carro. Foi assim que você machucou as costas. Não há tempo para isso agora. Fala. Esse cara te conhece. Está obcecado. Não posso te proteger se não souber a verdade. Era a Ginny que deveria estar aqui, não eu. Ela sempre quis isso. Fez sapateado. Foi para a escola de modelos. Ela ficou sem comer até ficar doente. Agora eu entendo. Está fazendo isso pela sua irmã? Não sei, no início talvez. Aí descobri que eu era boa nisso. Nunca fui boa em nada na minha vida. E agora que estou conseguindo, eu estou com medo. Cinder. Jack, eu tô com dor de barriga. O que comer no jantar? Pizza, alcaçuz, soda e picles. Thomas te deu isso? Não, eu encomendei. Por isso está mal. Cinder. Aqui. Olha. Tá bom. Tá certo. Eu tenho que ir até lá. É, tá? Vai ver. Tá bom. Você não vamos ficar juntos. Então me mate se quiser. Jack? Venha, Cinder.
Vamos para o carro. Você está fugindo de quem? Por que quer saber? Você só está fazendo o seu trabalho. Talvez no início, mas agora... O quê? Eu não quero que se machuque. É só isso? O que quer de mim? A verdade. Você acha que pode fugir das sombras a vida toda e está enganada? Não, não, eu só... Fale, Sander. Você sabe quem é o atirador? Sei. É o meu ex-marido. Tu unes nossas mãos com palavras sagradas. E agora não haverá mais comunicação. E por isso, já que não posso provar meu amor, ó, meu grande amor, assim me transporto ao paraíso. Ah, amor, tua coroa e teu trono, ao ódio tirano, entumeço teu peito com a língua repleta de desejo áspide. Ah, sangue! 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 Rory Gaines se casou com Cinder quando ela tinha 16 anos. O quê? A supermodelo? Ela é sua cliente? Puxa, Jack, ela quase te enganou, não foi? O sujeito é branco, 1,90 m, 100 quilos, sem ficha criminal. Dizem por aí que ele é perito em armas. Esse cara é um ator fracassado que pirou. É um daqueles ex-maridos obcecados em pegar a esposa. Ele fez de tudo. Cartas, vigília, chantagem e assassinato. Chantagem? O sujeito era ator, não conseguia emprego, a mulher bem-sucedida. Pagou pelo divórcio, mas não pagou bastante para se libertar. Aí Ventini faz o comunicado. E Rory acha que se ele não ficar com ela, ninguém. Sabe onde? Logo. Bom, eu podia colocar alguém vigiando. Fale com Ventini. Faça com que ele cancele o desfile até pegarmos o cara. Vou fazer o possível. O que significa isso? Significa que ela fica em casa vigiada 24 horas por dia até o pegarmos. O comunicado é amanhã. Se Ventini descobre, eles a dispensam num segundo. Ainda não contou para eles? É por isso que o Trigo ainda está aqui? Vocês têm um acordo? Eu estou protegendo a minha cliente. Estamos cercados por 40 prédios históricos aqui. Ele tem centenas de lugares para se esconder. Ele pode estar em qualquer lugar. E eu digo que ela não vai conseguir nada se não fechar esse contrato. Você diz que é bom em controlar. Confie em mim. Devlin já era. E quanto isso vai me custar? A empresa fez um empréstimo e ainda não pagou. E no momento, o nome da empresa está em alta. Com um sócio pagante, eu posso assumir. Você me ajuda, eu te ajudo, amigo. Feito. Onde você vai? Eu vou ver o cara das armas. Mas como você planeja obter a informação dele? Vai usar uma arma? É, vai intimidá-lo. Isso é muito chato, Jack. Vai dizer para se matar, é isso? Talvez. Esta área está fechada ao público. Ah, por isso que estava trancada. Hã? Tem que sair imediatamente.
Esse cara, já viu-o antes? Dê-o fora daqui. Dá-o fora daqui. Vá bem, é ver como parla com este filho de putana. Ah? Presta atenção. Porco de uma bestia maledeto. Você não quer saber quem sou eu. Você não quer saber por que estou aqui. Então, esquifoso, eu te digo agora. Não vai querer conhecer minha família. Minha família. Está entendendo o que estou dizendo? Ah, agora ele vai ser gentil. Ele entendeu. Sabe, você é o melhor fabricante de munição pesada aqui. Jared. Hã? Sabemos que ajudou esse cara. Olha, eu sou imigrante e acabei de receber meu visto. Eu não quero encrenca. Quer? Não queremos saber de você. Só queremos esse cara fora das ruas. É, ele encomendou algumas coisas e... O quê? Ele me deu um telefone onde posso contactá-lo se caso precisar. Prego. É 55599. Grazie. E meus parabéns pelo seu visto. Isso obrigado. É muito bom. Muito obrigado. Obrigado. Dois, um, dois, cinco, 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 zero, um, nove, zero, um, nove, nove. A que horas tem que pegar Casey na escola, hein? Daqui a uma hora, não vamos conseguir, vamos atrasar. Alguém tem que pegar. Obviamente não serei eu, estou ocupado. O que essa psiquiatra cara está fazendo além de mexer com sua cabeça e tirar seu dinheiro, hein? Por que não faz ela se mexer? É uma boa ideia. É claro que é uma boa ideia. É. Tá bom, tá aqui, olha, rua 45, oeste 800. Sabe o que é isso? É o prédio de uma destilaria, destilaria Barrymore. Vamos dar o fora. Tá. Rachel, está ocupado? Ele está a caminho. E tem um amigo junto com ele. Thomas! Thomas, tudo bem? Jack, escuta, acho que da próxima vez pode mirar um pouco mais acima. O sujeito é mais alto que eu, meio metro. Eu sinto muito. Olha, olha, olha... Eu não tenho uma plateia há muito tempo. Uma dessas cabeças não é igual
A outra? Onde está Thomas? Não precisa fazer isso. Onde está Thomas? Por favor, para. Vamos, Rory. Sabe que já ganhou. Anda logo, Jack. Me fala. Você é melhor que eu. Mais forte. Onde está Thomas? Peça o que quiser, eu dou a você. Qualquer coisa, tudo o que quiser, mas pare. Sabe o que você é? Não é nada. Nada pra ninguém. Ninguém te escuta, ninguém te vê. Quem te deu o direito de me desprezar? Você nem sabe como eu me sinto. Você nunca foi ninguém. Nunca foi ignorado. Você nunca foi humilhado num palco. Ora, ora. Este é Thomas. Cadê o Thomas? Cadê o Thomas? Cadê? Desgraçado, cadê o Thomas? Responde! Olha o Thomas, desgraçado! Você não viveu anos de rejeição ou foi abandonado por todos? Todo mundo que eu gostava me traiu! Oh, meu Deus! Meu rosto! Você é um homem morto, Jack! Morra, maldito Jack! Rory! Thomas! Thomas, tudo bem? Eu nunca estive melhor, e você? Não muito. Você precisa de mais terapia, é o problema. Rachel, essa coisa do branco, isso tem que passar. Tem que me dar alguma coisa, um mecanismo, uma técnica para acabar com isso. Porque se eu não superar, ele vai matá-la. Eu não sei se isso vai ajudar, mas a minha professora de filosofia costumava dizer, está escrito. Há uma hora e lugar onde todos temos que ir. Não tenho medo de morrer. Mas tem medo de perder o controle. E se sente responsável pela morte do seu pai e o ataque a Casey. Fui responsável. Você não teve controle em nenhum dos dois. Não foi culpa sua. Mas o isqueiro estava na mão dele. Devia saber que ele estava me avisando. Mesmo sem a chama. Jack, era a hora do seu pai. Tem que entender. É compreensível que não possa fazer tudo. Tudo que pode fazer, quando chegar o momento, é o melhor. O melhor. Não consegue dormir? Pode chorar, Casey. Tudo bem. À noite sinto saudades. Eu choro. Eu choro às vezes. Eu perdi meus pais quando era pequeno também. Mas eu, todos os dias eu olho para cima e sei que estão me olhando. Do céu. Céu, verdade?
Quer dizer que mamãe me vê tirar o doce do prato na mesa do café? Foi você, então. Desculpe, Max estava faminto. É, Max é assim mesmo. Sabe, não pode sempre ouvi-lo, mas pode ouvir isto. E isto. Tá bom. Eu te amo, Casey. Também te amo, tio Jack. Bravo 22 para Echo. Liberado para sair. Cinder, não vá. Jack, qual é? Estarei no avião em 6 horas. Acha que esse cara vai parar? E se ele não... Relaxe. As janelas estão todas cobertas. Ele não vai atirar. Então vamos. Jack, Jack, não posso passar a vida escondida. Me desejo sorte. Esse é o nosso negócio, goste ou não. Eu já entendi. Fez um seguro para ela, não é? Seguro de vida. Claro que sim, exigência do contrato. Ela tem o mesmo valor, viva ou morta. Calma, calma. Você viu? É um anúncio da companhia. Eu assumi o controle. E você está despedido. Pare de se preocupar. Temos o dobro de homens que Regan tinha no dia que foi baleado. Ainda bem. Esse lugar está fechado. É, é por isso que chamam de catacumba. É. Acho que se vou morrer, ficarei melhor com diamantes. Desculpa. É um evento fechado. Ei. Não seja idiota, está certo? Ele não manda aqui. Não é da polícia, nem da Prototel. Calma, calma. Ele está aqui. Eu sei que está. Deixa, eu cuido disso. Senhoras e senhores, o momento que todos esperavam. Vou mostrar o rosto Ventini dos anos 90. A espetacular Cinder James. Thank you.
cima! Vamos sair daqui, rápido! Cuidado, cuidado! Sai da frente! Polícia de Nova York, largue a arma. Vamos sair daqui, rápido! Cuidado, homem! Sai da frente! Agora! Ele sumiu. Você o perdeu. Tem certeza que era ele? A última dança. Lábios. Oh, a porta do suspiro se fecha com um único beijo. Um pacto interminável para absorver a morte. Eu sei que vou morrer. Eu não ligo mais. Você diz que me ama, mas está me destruindo. Não finja que é uma coisa bonita. Você só quer alimentar seu ego mesquinho e solitário. Você é fracassado porque se tornou um fracassado. Você não atua porque não é nem humano. Não tem solidariedade e nem se importa com a vida de outras pessoas. Precisa de uma arma para te dar poder porque é fraco. É fraco e um homem pequeno. Você me dá nojo. Você está bem? Estou. Tudo bem. Tudo bem. Oh, fique aqui.
Tem que entender, é incompreensível que não possa fazer tudo. Tudo o que pode fazer quando chegar o momento é o melhor. Nuvens fofinhas. E coelhinhos. Açúcar. Sinto muito, pai. Bônus Uvintini. A partir de agora, a Prototel vai pegar todos os trabalhos em Nova York. E quanto ao empréstimo não pago? Bem, Traigle rasgou. Como fez isso? Ele deixou o atirador chegar perto do cliente. Estão dizendo que terá sorte se vigiar um supermercado. Então, vai trabalhar comigo quando eu voltar das férias? Achei um cliente que vale a pena salvar. E eu venho. Fechado. Talvez. Tchau. Obrigado. Tchau. Te cuidem. Obrigado. Tchau. Eu vi isso aí. Viu o quê? Eu disse que vi. Acho que não viu direito. Eu te devo muito. Bem, eu também te devo. Eu não dançava há anos. É um ótimo dançarino. Pegue uma carta. Vai ler o meu futuro? É só uma carta. Tá legal, coloque de volta e não olhe. Sabe de uma coisa? Não fazem mais homens como você. Eu acho que os tempos mudaram. Tá bom. Esqueceu, não foi?
Quem te disse que precisava de material escolar para amanhã? Estava tão ocupado salvando mulheres da morte que nem teve 5 minutos para ir à papelaria. Eu já estou indo. Certo.